Ronaldo, no seu direto, direto da, do bar do Baianinho. Três a dois pro Yuri. Torcida, essa vai tomar aqui, vai pegar isso aí. É, manobra, hein? 3x3 no jogo, hein? É jogo pra... pra editar, pra fazer a série certa. Tá 3x3 no jogo, hein? Canal Suquinha do Recanto Direto. Não, eu continuo. Tô só um pouco. Só dá um tempinho. Tô aqui, vou ver aqui. Tô fora. Tô vendo o jogo. O jogo continua. Canal Suquinha do Recanto Direto. Bar do Baianinho. Que bola bonita, Yuri. Agora vem o Manuel. Já tá na hora mesmo. Vou ficar de coringa mesmo nessa. Como? 3x3, vou beber uma coringa nessa. Esse cara tá difícil, pega olha. Peguei o mesmo jogo com a 2, vai. Vou pegar pra mandar 2 o suicídio seu. Ah, tô forte. Sinuquinha do Recanto, tá ligado? Tá na câmera, tá ligado aqui, hein? Canal Sinuquinha do Recanto, tá gravando os jogos. Lá, cara. Quiser que eu lá, lá. Grave nós lá, hein? Aqui é Yuri Manuel, Manuel Yuri. 3x3 na série, hein? É jogo difícil, eu quis jogar, hein? Aqui não é jogo de criança, não. Não é mais jogo mais não, gente. É jogo de gente grande. Se não quiser dar mais duas bolas em cima, quer mais jogo. Canal Sinuquinha do Recanto. Se quiser me dar duas bolas, eu vou botar tudo na boca. Dá duas bolas, velho. Aí agora vocês arrumou, vocês dando bola aí, o rapaz tá querendo com a boca cheia de água. Alô? Vai ter essa bola aí, vou ver que mata. Errou, né? Também.
Tu não é feiticeiro, né, mané? Quando é bater o tag no chão, né? Agora ficou mais fácil, né? Canal Suzuki do Recanto Direto da Toca do Coelho. O Manel, você não esperava essa, né, Manel? Vai na frente, o Yuri. Não me ouve, vai ficar. Vai até zero. Hã? Fechou a zero? Aí, Yuri. 7.